Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindo de volta aqui. Eu já quero mostrar para vocês aí, pessoal, como você desbloquear o seu smartphone da Samsung, que foi bloqueado aí depois de você ter formatado. Ele bloqueia, você não tem como você colocar e-mail, senha e ele não sai daquela tela. Você coloca outra conta e mesmo assim não vai. Então, eu vou usar aqui um J7 aqui. Que está bloqueado, trouxeram para mim desbloquear aqui. Vou mostrar para vocês como é o procedimento aí para você desbloquear. Vou usar o J7, mas eu acredito que sirva aí em outros modelos da linha J, beleza? Que está passando por esse problema aí. Então, confere aí comigo, pessoal. Pronto, pessoal. Estou aqui com o smartphone, aqui é um J7, beleza? Ele trava na hora de colocar a conta aqui. Após ter formatado, não vai. Você coloca qualquer conta diferente, mas ele não passa. Então, vamos lá ao procedimento. Vamos estar voltando aqui. Lembrando que você tem que estar conectado à internet, beleza? De preferência Wi-Fi, mas os dados móveis eu acho que também resolve. Mas é melhor o Wi-Fi porque nós vamos precisar fazer o download aí de algum arquivo. Então, aqui nessa tela nós vamos estar ativando. O primeiro passo é ativar o TalkBack, beleza? TalkBack, negócio assim. É, pressionando o botão 3 vezes, dando 3 toques simultâneo, rapidão. Vamos estar aqui. Não foi, de novo. Pronto. Ativado. TalkBack Retorno de ativado. fala para Vamos estar usuários com aguardando um pouco. deficiência visual fornecido agora. Para desativar, pressione a tecla de início 3 vezes. TalkBack ativado. Beleza, aqui a gente Teclado volta. TalkBack. Mostrando itens 1 para 3 Aqui a de 5. gente vai digitar Assistente um de L, pessoal, comunicação na tela. Samsung. Pronto, Menu de controle digitou o L na TalkBack. tela, vai aparecer essas Seleciona itens opções. 1 Você para clica em 9 de volta. configurações do TalkBack. Seleciona uma Configuração de vez, TalkBack. dá dois cliques. Ele Configuração de foi. TalkBack. Aqui a gente já pode desativar o TalkBack. Só 3 vezes no botão Home. Pronto, TalkBack desativou. desativado. Agora vamos lá para baixo e vamos clicar na opção Ajuda e Feedback. Clicou nesta opção. Agora nós vamos lá para baixo e vamos clicar em. Peraí, deixa eu voltar aqui. Após ter clicado em Ajuda e Feedback, nessa tela aqui nós vamos clicar em Navegar por todos os artigos, beleza? Deixa eu voltar aqui de novo. Clicou aqui em Ajuda e Feedback. Vamos clicar nessa opção aqui, Navegar por todos os artigos. Pronto, agora vamos clicar na sétima opção aí, usar o TalkBack para navegar na web com o Chrome. Sétima opção. Beleza? Vamos rolar até embaixo. E vamos clicar na opção Usar guias no Chrome para dispositivos móveis. Beleza, clicou aí. Vamos mais uma vez até embaixo. E vamos clicar na opção. Não, não é embaixo, é mais para cá um pouquinho. Vamos ver aqui. Conectado ao Chrome. Beleza, essa opção aqui, ó. Deixa eu ver se dá para vocês verem aí, ó. Conectado ao Chrome. Beleza, nessa opção aí. Clicou nela aí. Vamos agora sair ou remover uma pessoa do Chrome. Beleza. Agora vamos na opção. Deixa eu encontrar ela aqui. Localizar, bloquear ou limpar seu smartphone ou computador perdido. Essa opção aqui, ó. Aqui, ó. Vamos clicar nela. Beleza. Agora nós vamos lá para baixo. Encontrar, bloquear ou limpar um dispositivo Android perdido. Beleza. Agora vamos localizar a próxima opção, que vai ser. Deixa eu olhar ela para me lembrar. Gerenciar ou excluir o histórico de localização. Gerenciar ou excluir o histórico de localização. Clica aí. Vamos rolando aqui para baixo para mais uma opção. Excluir histórico de localização usando um website. Clicou aí. Ele nos dá essa outra opção aqui. A gente clica nesse link. Ele vai abrir o mapa aí.
Não clique em fazer login, beleza, pessoal? Clique em voltar na setinha do smartphone para voltar. E aí, no campo de pesquisa aí, vamos estar digitando aí o nome de qualquer loja. Eu vou colocar farmácia. Você pode colocar mercado, restaurante, alguma coisa. Coloca farmácia. É, aqui em farmácias nós vamos clicar na primeira opção. Vamos clicar na opção ligar. Ele vai nos abrir aí a tela de descarte do aparelho. Nós vamos aqui na opção mais. Vamos clicar aqui em enviar mensagem. Beleza. Aqui eu já tenho aqui, deixa eu apagar aqui para mostrar para vocês como é. Aqui nós vamos de novo mais, espera aí. Chega lá. Pronto, mais, aqui eu vou digitar www.google.com. Beleza? Clique em enviar. Ele vai gerar esse link aí, você clica no link, ele vai lhe redirecionar para a internet aí para o navegador, beleza? Clica aqui em não, ó. Não clique em sim, não, clique em não. Beleza, aqui nós vamos estar digitando Samsung Apps. Digita aí assim, já está aqui, ó. Samsung Apps. Vamos para a primeira opção. Primeira opção. Agora nós rola um pouquinho aqui. Vamos para essa opção aqui, ó. Samsung Galaxy Apps. Pronto, aqui você marca essa opção aqui ali para concordar com os termos, né? E clica em iniciar. Clica em não. Beleza. Aqui na barra de pesquisa vamos digitar aquele famoso gerenciador de arquivos que nós usamos, que é o S-File Explorer, né? Ele está aqui embaixo, ó. S-File Explorer, isso. Beleza. Ele é a primeira opção. Vamos clicar na primeira opção aqui, na setinha para baixar. Beleza, aqui você vai clicar em instalar. Aqui ele vai pedir, pessoal, para você colocar você fazer logar aí na conta da Samsung Account, beleza? Eu já tenho uma conta, deixa eu vou colocar aqui. Se você não tiver, você já pode clicar aqui. Tem a opção aí de criar, beleza? Deixa eu tirar o teclado aqui, ó. Você pode ver aí, tem a opção de criar conta. É rapidinho, só colocar um e-mail válido e criar uma senha e pronto. Então, mas eu já tenho aqui uma senha, uma conta. Pronto. Já estou logado, agora é só clicar em instalar. Aceitar e baixar. Pronto, pessoal, aqui já instalou. Agora nós não vamos clicar em abrir, em desinstalar, nós vamos voltar. Beleza? Vamos voltar. Depois a gente vai vir para cá de novo. Nós vamos voltar até chegar no navegador de novo, na internet. Beleza? Aqui. Pronto, aqui nós vamos estar digitando Diário Técnico barra FRP. Ela já apareceu aqui, ó. Você dá um clique nela aí, essa primeira opção, ó, removedor de conta do Google. Clicou. Ele vai dar essas opções aqui, você vai rolando até aí, ó. Você vai clicar na primeira opção, link direto. São dois arquivos que nós vamos estar baixando. Link direto. Baixou o arquivo. E você vai clicar aí na opção que o seu dispositivo é conforme essa versão, beleza? Tem a 6.0 e tem a 5.0. Esse daqui eu já sei que eu olhei antes, beleza? 6.0. Vou clicar nela. Se você está usando a 5.0, clica nela. Se você está usando a 7.0, você vai ter que pesquisar aí no Google aí, como é que faz aí na 7.0, beleza? Para baixar esses arquivos aí. Eu não fiz procedimento na 7.0, por isso não sei como explicar na 7.0. Então, vou aqui na 6.0.
Pronto. Fez o download dos arquivos. Agora nós vamos voltar aqui a ter o navegador aqui e vamos de novo no Samsung Apps para abrirmos lá o S File Explorer. Vamos clicar aqui. Vamos dar uma roladazinha até aqui. E vamos clicar aqui em Samsung Galaxy Apps. Beleza, agora vamos digitar aí S File Explorer. E ele vai nos dar a opção para nós abrirmos. Clica aqui, ó, no Play. Pronto, ele vai abrir pela primeira vez aqui. Pronto, tá aberto. Já abriu aqui na pasta da memória interna aqui. Vamos clicar na pasta Download, onde estão os arquivos. Vamos instalar primeiramente esse arquivo aqui, beleza? Dois iguais aqui porque eu cliquei duas vezes lá, mas vamos clicar nele. Vamos clicar aqui em configurações para ativarmos fontes desconhecidas nas configurações do aparelho. Clicou aqui, desmarca esta opção aqui e dá um OK. Clique em instalar. OK, instalado. Clique em concluído. Agora vamos instalar esse aqui, o segundo, beleza? Clica nele, instalar. Beleza, agora vamos clicar em abrir aqui, ó, abrir. Beleza. Nós vamos aqui, pessoal, aí, os três pontinhos aqui. Vamos fazer login no navegador. Deixa eu ir de novo. OK. Pronto. Aqui, pessoal, você tem que colocar uma conta válida, beleza? Eu vou colocar a minha conta aqui. Pronto, coloquei e-mail e senha. Vamos fazer login. Eu acho que eu errei a senha. Deixa eu digitar de novo, porque até na dúvida mesmo que eu tinha errado. Vamos lá. Pronto, agora eu coloquei certo. Foi. Vamos aguardar um pouquinho. Beleza, pessoal. Feito isso, agora nós já podemos voltar tudo. Já podemos sair aqui. E vamos lá para aquela tela, beleza? Do início. Vou fechar aqui. E voltando aí até chegar aqui, beleza? Então aqui nós vamos ao procedimento normal, beleza? Vamos clicar em iniciar. Tem que estar conectado à internet, né? Já estou conectado. Próximo. Deixa eu vir aqui, avançar, concordo, conta adicionada, próximo. Aqui, pessoal, vamos clicar em agora não. Aqui eu vou clicar aqui para não proteger, ignorar. Ignorar mesmo assim. Aqui vamos clicar em próximo, não vou deixar aquela opção marcada. Aqui. Vamos avançar. Concordo. Agora não. Deixa eu ver isso aqui. Avançar. Finalizar. Pronto, pessoal. Tá aí. Desbloqueado. Beleza. Agora é só você desfrutar do seu smartphone. E tudo ok. Se você gostou do vídeo, foi útil para você. Deixa aquele like, aquele joinha. Dá aquela força aí no canal Dicas e Tutos. E até o nosso próximo vídeo. Valeu!